tá filmando já. Gente, nós escolhemos os acessórios pra festa do Antônio, ó. Nós vai usar a fantasia. Eu tô querendo ir de Mulher Maravilha, mas não cabe. Arrasou. Ah, elástico? Ai, gente, que eu vou de Mulher tudo. Maravilha. Tudo. Corpo, amei. Ai, que... E pro Antônio, né? O Antônio vai de Zorro, né, Corpo? Antônio vai de Zorro. O Matheus vai de... Batman, que já tem lá. Batman. Eu vou... Olha aqui, Corpo. Meu Deus do céu. Olha isso. Isso que é ostentação. Nossa, a cara da riqueza. Adorei. Ó, quem mais? O Marco vai do quê mesmo? O Marco, nós não escolhemos. Escolhemos pro Matheus. O Marco vai vir pra festa do Antônio? Não. Ah, não, o Marco não vem pra festa. Só, à noite. Você vai de... Chapeuzinho. Chapeuzinho vermelho. Isso. Eu de Mulher Maravilha. E acho que eu vou levar de bruxa pra mais. Caraca, eu amei. De mago. Você não tem alguma coisa de mago? Tem. A gente pode levar o chapéu, né, Corpo? Talvez ela nem queira usar alguma coisa, então a gente pode levar só um chapéu pra ela de mim. Arrasou! Esse chapéu maravilhoso. Olha no espelho pra você ver que lindo. E tem a varinha, ó. Olha, gente, ele vai levar um desse aqui, cheio de coraçãozinho pra explodir na cabeça dele. E uma bexiga que vai encher ela. Ela vende aqui pó colorido. E ele vai falar pra ele furar ela pra encher. Ele vai xingar pra caralho. E de xiga, nós vamos levar de xiga. Gente. E vamos levar bandeirinha colorida. Duas cores. E o que mais, Corpo? A gente quer levar a loja inteira, é, gente. Olha essa loja, gente, também. Olha isso aqui. Sensacional. Tem fantasia. Tem tudo. O que mais, Corpo? Estamos querendo. Olha, gente, que lindo. Pra colocar dentro das bexigas, pozinho colorido. A gente ia trollar só o Antônio. Só como a gente é criança também, eu quero entrar na dança. Todo mundo vai entrar na dança. Olha isso. Assim, ó, faixinha de parabéns. Uma flor, amor. Não, eu queria só o nome dele. Não, ele tem que montar. Tá, eu monto. Eu vou montar. Que nome quer? Antônio. Que cor você quer? Ah, ele gosta de... Ele gosta de cor viva. Ele gosta de verde, ele gosta de vermelho, que é do Juventus. É. Vinho, né? Aqui, ó. Do Juventus. Ai, gente, olha o mimo pra esse homem é dengado mesmo. É, gente, olha as velas de fumacinha, de estrelinha. E agora a gente vai escolher o nome dele em verde. Quer tudo verde? É. Pode pegar? Pode. Pega aqui pra você. A gente vai ficar o dia inteiro na loja. Olha o teto aqui. Uau. Olha lá, gente, que jeito aqui, que a Cris vai no supermercado. De bolsinha. É, nós vamos assim no supermercado agora, que nós vamos levar. Opa. Também. Olha já aqui, quebra, gente. Já. O charme. Olha lá, é. Lindo, combinou com a blusa. E olha só, eu também achei que combinou com a minha. Olha aqui. Grava aqui, Corpo. Olha lá, gente. É isso. Nós vamos no supermercado assim, ó. Agora. Vamos ver se o povo vai ver nós, Cris. Corpo, incrível. Tá combinando com as nossas roupas certinho. Sim, perfeito. A gente quer a loja. A gente quer comprar a loja. Gente, olha isso. Só pra gente estilo. Se divertir. Tá Deus linda. Gente, agora a NASA vem. Agora a NASA vem. O camburão, o né? O camburão. Com a camisa de força. Chama o SUS. Vai matando na cidade assim, tá todo mundo olhando. Vai. E a gente até esqueceu que a gente tá assim, que me incomoda, né, Corpo? Sim. Oi, que na maior, gente. Ai, eu tô de super de boa. Eu também. Ai, Deus! Vamos ser felizes! O preço, é o mesmo! Gente, é nossa experiência. Só que tá pegando um vento, ele vai sair a voz. Tá. Tem que ser aqui dentro. Ah, não foi a sua experiência no mercado, Corpo? Conta aí.
Gente, olha, poucas pessoas nos deram um belo sorriso. Poucas, adultas. Porém, crianças todas olhavam e sorriam pra gente. Todos. É. E, alguns adolescentes também. É. E na hora que a gente chegou no carro, estava cheio de gente. Tá. Aí uma senhora falou assim: por que vocês estão assim? Eu falei, porque a gente é famoso e não quer ser reconhecido. Daí ela falou, ah não, fala a verdade, por que vocês estão assim? Eu falei, não, é verdade. Gente, eu também. Entra lá no nosso canal. Ela marcou o canal pra entrar. Eu disse, era verdade. Ela e a caixa, gente. E a caixa também. Ah, e outra coisa interessante. Eu, sempre que eu vou no caixa, eu deixo um chocolatinho pro caixa, né? Um docinho, qualquer mimo. E todas as vezes que a gente dá, que eu dou, elas sempre fazem cara de assustada. Nossa, pra mim? Porque eu falei pra Cris assim, elas não estão acostumadas comigo, né? Elas estão lá como um caixa de supermercado. Não é enxergado como um humano que tá lá trabalhando pra gente. É. E então elas não estão acostumadas comigo. Daí a Cris falou assim, mas você acredita que eu tô fazendo isso também? Eu falei, olha, e os Jerrys estão fazendo isso também lá em Santa Catarina. Eu falei, então, agora as pessoas, os caixas, já não sou só mais eu. É. Já tem alguns postes de luz aí fazendo a mesma coisa, né, corpo? Ideia, gente. É, assim que você deu o primeiro chocolate, eu já pensei. Falei, gente... É, desde a primeira vez, né? Você desde viu? A primeira vez. E agora eu vou no mercado e compartilho disso. Que é fantástico, gente. É, ver a alegria, o sorriso que elas dão, sabe? Nossa, ela tá olhando pra mim. Ela tá olhando pra mim, nem que seja uma bala, sabe? Então, uma coisinha simples que faz o dia da pessoa mudar completamente. E a gente ainda fica mais feliz. Exato. Né? Espalhando amor, alegria. É, espalhando luzite. Luzite, gente. Luzite. Vamos espalhar a luzite, gente. Bora, bora fazer o pessoal rir. É, vamos pôr uma máscara e sair. O povo já vai falar que é carnaval mesmo? Gente, vocês não viram nada. Vocês não viram nada. É muito divertido, gente. É muito gostoso. Nossa. Olha, eu tô empolgadíssima pra festa de amanhã. Acho que mais que os aniversariantes. Preparem-se que vai ser uma super festa. Preparem-se. É. Prepara o coração. Prepara. Olha, que agora, agora é agora. O show da Poderosa. Você parece que tá com um chapéuzinho, né, meu corpo? Gente, amarelo. Tô amando. Olha esse cabelinho junto com o meu cabelinho. Ó. Não, eu sempre... Gente, combinou muito. Combinou, né? O cabelo arrepiado. Gente, e a gente teve coragem de ficar o tempo todo... Andamos na rua, fomos na casa de semente, no supermercado, no posto de gasolina. Ai, todo lugar, todo mundo mexe com a gente. O pessoal do posto de gasolina também nos recebeu super bem. Sim, todo mundo trata a gente bem, porque... Percebe que a gente é uma pessoa alegre, né, corpo? Exato. Não sei, tem medo, é diferente, de repente, é né, da gente. Não tem... não tem medo. É isso. Ai, é gente, isso, gente. Que delícia. Espalha alegria. Espalha. E a gente vai continuar, porque agora a gente boa vai... Boa tarde, senhor Bambu! Exato! Vamos dar oi pra todo mundo. E se passar caminhoneiro aqui do lado, vamos... Olha lá, ó. Olha lá, ó. Gente, isso é uma delícia. É, a gente está encontrando com deuses, faíscas divinas. Ai. Então vamos falar oi, não é? Amém. Vamos falar oi para o mundo. Falar oi para Deus, deusa, que a gente encontra no nosso caminho. É isso. Aguarde. Subindo lá no casardão. Hoje eu tô levando suco de manga para os pedreiros. Ai, que delícia. Geladinha. São 3 horas da tarde, acabei de almoçar, que a gente chegou da cidade agora. Então não subi lá hoje ainda. Hoje parece que não vai chover. Nossa, lembrei que eu tenho um compromisso às 5. Olha, olhando pra minha cara que lembrei. É,
Hoje não vai chover não tão cedo, porque o dia tá sol e ainda não tem nenhuma nuvem de chuva no céu, ó. Belíssimo dia, belíssimo. E aí vamos ver aqui com os meninos estão aprontando lá. Amanhã o Isa vai trazer o moço para fazer o orçamento do rancho. E no domingo vai vir um outro amigo meu também para fazer outro orçamento. E aquele que tiver um preço melhor, eu vou pegar. Fazendo o rancho, aí vai ficar as paredes de pau a pique pra gente fechar. Desprezou minha comida hoje, né? Oi. Preferiu a comida da esposa? Não gostou da minha ontem? Ah, não, perder não pode. Olá, seu Américo. Bom dia. Tudo bem? Suco de manga hoje. Querem? E aí, deixa eu ver. Fez a paredinha já? Olha! É desse tamanho é suficiente? É, porque senão fica muito, muito apertado aqui, né, Lucas? Ah. Na hora de fazer a parede em cima, já suporta mais, né? Olha, ele fez uma parede aqui embaixo, gente, que é para suportar a parede de cima. Olha que beleza. E aqui você já fez a coluna? Não. Não ainda. Acho que não vai precisar não, viu, Lucas? Você acha que não? Não. Vou mostrar para você ali em cima. Tá. Toma um suquinho. Aqui na sombrinha. Gostoso de madeira que tá. Ai. Você já fez. Agora travou tudo aqui então. Agora em cima desse daqui que vai agora o rancho. Aqui é o concreto. Só por isso que eu falei pra você que não dava pra fazer. Entendi, entendi. Não, não tem problema. Ela tá da altura daqui lá. Tira mais ou menos porque o homem não tirou de lugar nenhum, né? Então, a hora que for fazer o piso em cima, o piso vai ficar em cima disso aqui. Certo, então vai mais terra. A terra vai só na altura da hora que é pouco. O que tem aqui dá? Eu acho que é aqui dentro. Porque o que era essencial, para pisar aqui que você vê agora. Ah, socou. Ele veio buscar o sapo? Ele veio, acho que quase 10 horas. Nossa, agora tá socado, hein, Ângelo? Tá vendo? Agora tá outra coisa aqui. É. Aqui que precisava socar bastante, né? E agora também vai ficar pisando, né? Pra fazer o rancho. É. É verdade. É porque... E aí aqui você pôs tijolo por quê mesmo? Porque senão o concreto jogava... Na hora de pôr o concreto, ele ia cair lá pra fora. Igual... E aqui você fez a coluna já? Não, né? Aqui a gente furou, que deu pra furar. Chegou tudo em pedra. Tô tudo em pedra. Agora vai encher de concreto. Agora vai encher de concreto. Vai. Com o ferro. Com ferro. Esse vai ser a coluna da casa. E aqui deu certo aumentar um pouquinho? Então, Luz, aqui parede... deu certo, ó. É. Ficou firme. É, agora aqui eu falei pro Bastião, pra ele tirar aqui, daqui uns 15 dias só. Certo. Não. Eu joguei água agora de pouco, amanhã jogar água. É bom jogar água pra demorar pra secar. Certo. Tá? E a hora que for fazer a parede não, lá aqui, tá? Ah, ela sim, vai... não, sim, a parede... Vai ficar um beiralzinho, né, de escorpião, prontinho, alguma coisa, né? Sim, então a parede é aqui, onde tá esse ferro aqui, né? Então, Luz, na hora que ele tava fazendo isso aqui, esse muro aqui, ele podia fazer ali, ó. É, ali. Se ele fizesse esse muro, do jeito que eu falei pra ele, fazendo esse muro aqui, do jeito que tá ali, ó, maravilhoso. É, mas deu certo, né? Deu certo. Porque o importante é que deu certo, a gente gastou um pouquinho mais, mas deu certo. Porque a mesma coisa, aqui se você olhar aqui, a marra tá torta, não tá, que ele fez, fechou aqui, ó. Então a outra parede vai até aí? A parede do quarto vai em cima dessa aqui. Ah, então o quarto vai ser tudo isso aqui. 3x3, a medida que você falou. 3x3 e o resto é o banheiro. A paredinha tá nessa divisa aqui. Agora sim, então, você viu? O quarto tá ficando lindo. Eu já tô vendo meu chinelo debaixo da cama. O que você faz se não acabar amanhã, Américo? Eu vou fazer uma pergunta pra você. O que você faz da meia-noite até as 6 da manhã? Descansa. Descansa. Então vai parar de descansar, que descansar é perda de tempo. Aí você vem e termina o serviço. Da meia-noite às 6? O que você acha? Tá bom? Bom. Tá? Se pagar bem, que mal tem, né, Américo? Não é?
Ó, o Ângelo querendo ir embora já, ó, só Orlando, só Arthur ainda, ó. É, mas deu, eu tô ficando preto, daqui a pouco. Tá tendo opção. Ai, que delícia, gente, vai sair. Agora tá saindo aqui o castelo medieval. É isso aí. Não, se dá pra dar, lógico que dá. Olha que beleza, ó. É um quarto extra, ó. E com janela e tudo, ó. Porque depois que rebocar tudo aqui, passa. É porque ontem achou, desci, ó, tá vendo? Desci e outra, chuveira. Depois que fizer aqui, Ângelo, o contrapiso, porque vai fazer um pedaço de contrapiso. Tem que fazer mais um contrapiso. Que vai parar de chover aqui dentro. Não, e chove por aqui, ó. E vai ter o teado também. Não, não chove mais, a hora que secar aqui secou. É. A única coisa que você vai ter que fazer, a hora que for rebocar aqui, eu dou o nome do produto pra rebocar. Vai ter põe aqui. 3 litros, no galãozinho cabeça 3. Você me ama? Você me ama? Você acabou de falar que você me ama vai, toda a vida. Passa, Luzia. E agora você tá falando que é mais ou menos? Fala isso, você me ama. Te ó, amo. Brinquinho. Te amo de coração. Ó, pele. Belezinha. Dá uma balançada ali, então. Dá, vamos balançar comigo. Você tá parecendo o Rambo. Só faltou a trança no cabelo. Vamos deixar o cabelo crescer Black Power? Vamos? Belezinha, você sabe que você é o gerente da obra, né, Bastião? É, o seu gerente da obra, você tem que olhar tudo mesmo pra mim. Porque o seu é o meu segundo zóio. Eu vou trazer a bitoveira pra nós fazer tudo aqui amanhã. É, não vai trazer não, na moto? Não, na moto, na caminhonete. Não, você fala pra ele tem que trazer hoje. Hoje, hoje. Não corta ela. Ela tem um espinho. Ah. É, tem que trazer hoje, porque amanhã vocês começam às 7. Ou amanhã é aniversário do Antônio. É. É, então nós vamos fazer pra ele uma comida especial que ele pediu e um bolo. Ah, então. E aí você almoça em casa. Uhum. Pra gente comemorar. Depois nós batemos tudo lá. Aí nós já desce, ele liquida tudo, acabou o dia. Acabou, acabou tudo. Ah, você acha que você vai aguentar? Quem, eu? Esperar almoçar de tarde? Você não conhece, não. Serviço pesado? Depois que eu pegar na bitoneira, eu tô pra deixar só pra mim. Viu? É? E cadê os militares de gasolina? Eu vou na cidade agora. Quê? O que você quer? Eu quero a gasolina, meu. Mas quanto que você quer? Não sei quanto vai dar. Não sei quanto que eu fui. Não, vai lá, eu dou dinheiro pra você pôr. Então, eu vou indo lá agora. Você quer dinheiro? Quero. Quanto que vai pra encher o tanque da moto? Ué, mas então quanto que eu vou dar se você não sabe nem quanto vai? Vai encher o tanque, mas não foi? Não foi no tanque. Não foi o tanque de gasolina da moto lá. Foi quanto? Quantos litros você pegou da moto? Peguei 15. Quanto? Peguei 2 galãozinhos daqui, não sei quanto vai. 5, então dá 10, pegou 2, dá 10 litros. É. Tá 5,50 litros? É, 55 reais. É isso? Onde é que eu mato? Eu vou lá, já passo na casa do homem, já resolvi isso. Só vou em casa pegar o documento. Ô Matheus, cadê a Cris? Tá cuidando do Antônio. Você tá fazendo a barba? Tô. Não, tô. A Cris tá fazendo a barba do Antônio? Tem que fazer a barba dele, corpo. Esquecemos. Guardei isso pra cozeira? Tem um aparelho ali pra fazer, faz assim. Olha o telefone do um aqui no meio do mar. Em cima não mexe, né, corpo? Não. Deixa assim, você né? Você fez o cabelo também. Eu fiz tudo. Ai, gente, olha lá o Antônio no dia de noivo. Corpo pareceu um capacete. Não, ele tá estilo alemão, gente. Que isso, ai, alemão. Parece um capacete, corpo. Tá lindo. Quer que corta tudo? Deixa a mãe caminho. Como? Só no aqui. Meio, é. Mas deu certinho. Maior pra você ter deixado atrás também. Não, não. Ai, corpo, tá lindo. Deixa cara. Assim, Antônio? Você nem viu que já que tá? O que você acha? Quer ver? Não. Peraí, então, deixa eu fazer a então barba deixa. Primeiro. Vamos fazer tudo primeiro. É. Aqui, ó. Dia do noivo, porque amanhã vai ter festa. Olha lá. Mas não vai nem aparecer o cabelo, né, corpo? Por causa do negócio? Ai, tá lindo. Que nós compramos pra ele? Ai, tá vendendo o maior capricho. Sabe antigamente colocava uma panela na cabeça e cortava? É igualzinho! Ah, então só que você colocou um prato! É.
Antônia, ela colocou uma panela nos cabelos e cortou. Antônia, é a primeira vez que eu faço. Você tá tipo minha cobaia. É bom dar alguma coisa diferente. Né? É verdade, o cabelo cresce, né, Antônia? Cabelo cresce de novo. Bom que agora eu só vou melhorar. Olha a veinha. Ai, Deus. A veinha do pescoço. Ai lá, gente, que jeito que ela fica. Joelhada no chão. Ela tá tensa. Chapeuzinho vermelho, Batman Gear e Mulher Maravilha. Olha minha... Saindo o bolo do Antônio. Gente. Que capricho. E o resto, vai pro outro? E os confetinhos, corpo? Quer que põe? Chapeuzinho vermelho fazendo o bolo do Lobo Mau. Ai, que oi, demais! Coisa linda, lindo! Gente. Nossa Senhora! Nossa Senhora! Parabéns pra você! Vamos cortar o bolo! Iha! Meu Deus, gente, olha isso! Olha isso. É brigadeiro? É brigadeiro. Nossa! É ganache, né? Que nós colocamos uma... Melhor uma ainda! Isso! E amanhã vai estar geladinho. Meu pai! Você furou o corpo? Furei! Gente, o Cazuza, não, o Matheus, lindeza, ele deu para eu para mim e a Cris, a corpo deu 1 quilo de risada agora, gente. Não, por causa do Santo Antônio que a gente comprou para pôr no bolo do Antônio. Bom, isso é uma outra história, essa daqui agora é essa. Matheus deu pra gente, ó. Você vende isso daqui, né, Matheus? Sim, eu vendi por um tempo. Foi uma ideia, assim, que surgiu. São as mensagens do universo, né? Aí tem bilhetes que contém mensagens. E foi uma fonte de renda
e uma fonte de também, tipo, de portas, de pontes, porque eu conheci pessoas muito boas, pessoas que me passaram mensagens também. Foi uma troca de mensagens e ao mesmo tempo elas me ajudavam com apenas um real. E deu pra fazer uma ótima grana e me reinventar, assim, sabe? Me redescobrir em uma coisa que é arte, é gostoso. E é isso, velho. Bom, gente, é um capricorniano falando, né? O que a gente tava falando dos capricornianos? É, parabéns, parabéns pela ideia. E você falou que tem gente que comprava mais de um, né, Matheus? Mais de um, nossa. Tira um corpo. Vamos ver aqui o que o universo... Tem a te falar. Tem a te falar. Eu vou precisar de um óculos para ler o meu. É gostoso, né? Abrir uma mensagem assim, instiga a gente fica curioso. Seja você mesmo, mas não seja sempre o mesmo. Uau! Gente! Seja você mesmo, mas não seja sempre o mesmo. Mas não seja sempre o mesmo. Caramba. Olha que incrível isso. Vai falar isso para um sagitariano? É, corpo. E aqui, né, corpo? E aqui? É, que cada hora a gente interpreta um papel. É, né? Gente, maravilhoso, agradeço. Deixa eu ver o meu agora, Matheus. O seu, vamos ver. É. Tan, tan, tan. É dois? Nossa, veio dois. Veio dois. E agora? Então, abre os dois. Bom, ou escolhe um. Tem que abrir assim? Isso. Ah, tá. Consegue ler, corpo? Nossa, não sei nem se eu tô de ponta cabeça. Deixa eu pegar meu óculos. Tinha um em cima. Ah. Aqui, ó. Matheus arrumou esse. Deus, macramês? Ah, esse é o nome do meu Instagram. Ah, tá. Da minha arte, mas atrás é a frase. Quê? Foi muito chocante ou você não entendeu? Eu não entendi. O mundo, o grande dentro. Para você... pensar, paguem. Deixa eu ver, corpo. Gente, entendi agora. Entendi agora. O mundo é grande demais para você pensar pequeno. Agora sim. A boa! Irra! Bom, já que saiu dois, esse daqui então é para vocês. Os convidados. Sonhos são portas. Atitude é a chave. Caralho! Tudo! Caramba, bem. Que tudo! Sonhos são portas, atitude é a chave. Atitude é a chave. Não adianta você sonhar e não fazer nada. É, tem que agir. Sentado, tem que agir. Exatamente. Deixa eu tirar ação, um corpo. Ação. Luz, deixa. Ação. É! Atitude! Vamos ver o do Corpite agora, coisa linda. Nosso menino, né, corpo? Ai, gente, olha. É, ele é nosso bebê. Sorriso. Belezinha. Ai, meu, gostoso, simplão, bem capricórnio. Continue a nadar. Uau. Ninguém falou que você ia parar mesmo, né, corpo? É, sempre continue a nadar. Belezinha, parabéns pelo bolo do Antônio. Pra todos nós. É, todos não, nós. É, vocês dois que fizeram. Nós somos uma equipe. Sim, fez todos nós. É verdade. Uma equipe. E tudo para Antônio! Ira! Belezinha! Chegue logo amanhã! Chegue! O aniversariante, gente, tomando café da manhã. E toma café da manhã com garfo e faca. Olha como ele é fino.
Mãe, é mimado mesmo, né? Obrigado, agradeço. Gostou das bandeirinhas? Ah, que você pediu as bandeirinhas lá? Olha lá seu nome escrito lá. Cheio lindo, cheio lindo. Lindo? Espero que vai ficar mais lindo ainda. Bater palma de alegria. É. Toma o café da manhã que vai ficar mais lindo ainda. Tá feliz? Um cafezinho desse ainda reforçado. É. Belezinha, gente. Bom. Olha, tem quatro, ele deu uma mordida, quase ele pega tudo essa sacola. É, se você não tomar cuidado, ele pega mesmo? É. Você pega pra você ver. Gente, parece que o pau tá fumando. Por quê? É só fazer uma rodinha aqui, ó. Depois você usa... Gente, olha, tudo decorado aqui, ó. Olha que lindo. Almoço quase pronto, ó. Antônio queria sardinha. Olha que bonita a sardinha. E a polenta já já eu vou tirar daqui, ó. Tá esfriando. Antônio tá... Olha o bolo dele, gente. Que coisa mais linda o bolinho, ó. Com Santo Antônio... E o símbolo de amor e paz. Olha que coisa mais linda, gente. E ele queria ir do quê? Levante o Antônio. Gente, olha a fantasia que o Antônio quis, ó. Olha, começar aqui pela cabeça, lá a coroa. Aqui é o menino que nós pusemos nas costas dele, ó. Olha que coisa mais linda que ele tá. Olha isso. Agora eu vou mostrar de frente. Tchau, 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 tchau! Uau, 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 o nosso Santo Antônio! Olha lá, gente! O Santo Antônio! Tá até com a sandália certa. Tá até com a sandália de Santo Antônio! Aqui, ó, aqui na cabeça! O Ângelo veio almoçar aqui. Eu falei, não, vai ficar de fora. Vai pôr uma fantasia. Também você tá se sentindo bem, Ângelo? Mais ou menos. Mais ou menos. Toda parada. Ai, Matheus! Os ourinhos. Ih, ai, que lindo, gente. Agora o nosso chapeuzinho vermelho. E, ai, que boneca que você ficou. Olha isso, que lindo, bolsinha, gente. Agora nós vamos almoçar fantasiado. Mostra você agora, a malévola. Aqui, ó. Olha isso. Malévola! Malévola do estilo da gente, né? Olha, claro! Aqui, a bem linda, poderosa e feliz. E feliz. É a bem lévola. É bem lévola. É boa lévola. Boa lévola! A gente decorou tudo, gente. Tá tudo com bexiga, tudo com banderola. Agora a gente vai almoçar e depois a gente vai cortar o bolo e vai mostrar o resto da festa pra vocês. Que arraso! Aguardem! Ah, já tá bom. Gente, olha que prato lindo ficou do Antônio. Do jeito que ele queria. Polenta, sardinha, chuchu, costelinha... Saladinha com molho de abacate. Parabéns. Aqui, Santo Antônio. Parabéns, meu. Seu prato. Parabéns. Parabéns, irmão. Parabéns, olha, ó. Olha, olha, a comida parabéns. Que você queria. Muito. Deus, faz a oração para agradecer, então. Meu Deus. Creio. Creio, Senhor, que estás aqui presente. Embora meus olhos não vejam, mas sinto vosso pela minha fé. Afastai de mim os pensamentos estranhos. Então, falai a minha alma, Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, amém. Aê! Bom apetite para quem está aí comendo alguma coisa. Olha, alguma coisa, vamos comer alguma. Ai lá, gente, o chapeuzinho vermelho tá lá com a Serena. Eu já dei até um beijo na boca dela. É! Ô, Cecê, lindeza da mamãe. Nossa, que
Olha lá a Frida, em vez de ficar com a mãe dela, ela fica com quem? Onde tem bebê, ó. Ela fica junto com a irmã dela. É? Do pré. Ai, que linda que você tá, corpo. Belíssimo. Olha aqui, o Zorro fez até uma caipirosca. É caipirinha sem álcool? É. De limão? Sim. Antônio bebeu? Bebeu. É? Olha, gente, que lindo, Zorro. Belezinha. Ficou ainda mais lindo o corpo. Eu sou Zorro, sou a Zorra. A Zorra total! Tá linda, Zorra! Belezinha, gente! Ai, que delícia! Olha aqui, ó. Aí de convidado tem a Kemi, Fula, Shiva. Tá gostoso, Antônio? Ótimo! Cuidado, cuidado, que tem espinha, é sardinha. E olha lá, e o Ângelo? Termina hoje lá, Ângelo? Já tá terminando. Já? Você fez o contrapiso embaixo? O contrapiso, se não parar, se parar de chover, a gente vai fazer agora. Ah, já parou de chover. Eu vou almoçar também. Gente, olha uma lévola. É boa lévola. É boa leva. Olha que linda, amei essa fantasia. Olha aqui. Diz o Mateu que a Malévola era defensora da mata, da né, Zorro? Da floresta, das fadas, dos elfos, dos gnomos. É. E por que que era Malévola se ela era defensora? Ela era dita como mal pela sociedade por defender a floresta, porque eles queriam pegar as coisas naturais, né, da natureza. Que benzinha, né? Assim, é. Quer dizer, acho que as pessoas... Vem que corpo... Acho que as pessoas queriam estragar... As pessoas que chamavam ela de mal... Eram as pessoas que queriam estragar a floresta, matar as entidades, né? Sim, isso mesmo. Então, por isso, eu sou uma bem boa lévola. Bem lévola. Bem lévola. Tiraram até as asas dela. É? E foi um namorado dela, viu? Eu não sei se eu assisti esse filme. Foi o namorado dela que arrancou as asas dela. Mas depois ela recupera. Sim. E volta poderosa como uma fênix. Matam ela mesmo. E termina tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Ela defendendo a floresta. Então vamos assistir. Eu vou assistir de novo, então. Assista. Vamos, tem um e o dois. Ai, que demais. É com a Angelina Jolie. Vamos almoçar, eu amo ela. Vamos. Vamos almoçar, gente. Olha lá, o Santo Antônio comendo. Na verdade, eu vou... Cadê o Santo Antônio, Matheus? Cadê o Santo Antônio? Olha lá, ele tá lá almoçando. Olha lá, gente, é igualzinho o santo. Igualzinho. Ai, eu não aguento. Sabe por que eu quero almoçar? Porque eu já quero comer o bolo, né? Lógico, a sobremesa. Oi, eu vou pegar mais um. O bolo da Cris. É bom. Que nome que você deu pra esse bolo, hein, corpo? Bolo da Luz. Bolo da Luz, porque ela aprendeu a fazer aqui em casa, né, corpo? Exatamente. É. Foi aqui que eu fiz. Tá bom, Ângelo? E esse, gente, esse tá muito mais especial. Porque tem muita energia sua. Nossa, fantasia! Fantasia! Coloca uma fantasia, casa, tem aí. É só um óculos. Não, chegou. Eu quero comer também, tem que chegou vida. Na festa do Antônio, tem que pôr. Opa, você chegou na hora certinha. Mas por isso que eu subi essa hora. Falei, acho que tem rango lá. Tem sim. Seja bem-vinda. Na hora. Aqui quem visita, quem eu visito aniversário do Antônio, a caráter. Uau! O Ângelo Pedreiro, olha aqui. Não quero brigar. Não pode ficar fora. Tô com fome. Hermosa. Sirva. Ai, delícia. Hermosa. Olha o bolo que ele pediu. A decoração do bolo que ele pediu. Ele pediu o Santo Antônio. Nossa, parece que tem lente esse óculos. E ele tá de Santo Antônio, Cássia. Lá? Vocês são tontos. Ele pediu polenta com sardinha. Sardinha? Pensei que era frango. Não. E costela, tem costela também. Chuchu, saladinha. Ai, delícia. É, tudo que ele queria. Ele que fez o cardápio. Ele que fez o cardápio. E nós executamos. Thank you.
Gente, né? Santo Antônio cochilou. A moça e dormiu em cima da mesa. Ah, Santo Antônio, o que aconteceu? A sardinha. Foi a sardinha, Santo Antônio? O menino Jesus está caindo. Vai derrubar o neném nas costas. Não vai tirar o negócio aí. Não vai tirar que sair, senão ela vai cortar o cabelo. Fazer um negócio seu cocoroto igual Santo Antônio. Mais tarde, as de na mãe vem com você. Santo Antônio tá meio desanimado hoje. É seu aniversário. Depois desse rango que ele bateu. É. Ele quer dormir. Já, já você vai dormir, Santo Antônio. Vai. Parabéns pra você, nesta data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nesta data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Quer comer, senhor? Quero. Não? Então vamos cortar o bolo. Não é bonitinho essas ali? Que mais rápido? Vai, Santo Antônio. Corta o bolo do jeito que você quiser. O bolo é seu. Corta um pedaço. Tá bem. Isso mesmo. Agora corta uma fatia e põe aqui, ó. Eu não aguento ver a fantasia dele. Aí, belezinha. Isso. E pra quem que vai agora, Tó? Segura. Agora você oferece o primeiro pedaço pra quem você quiser. Pra quem que vai o primeiro pedaço? O primeiro pedaço é pra minha irmã que está aqui perto mesmo. Oh. Obrigada, meu amor! Olá, gente! Irmãzinha! E agora, você vai querer também um pedaço? Eu vou. Vai, então. Pega aí, então. O Antônio tá com sono. Tá? Tá com sono hoje. É o jeito mesmo. Tô. Quer um garfinho pra comer? Não. Agora sim. Quebrado. Vai com a faquinha mesmo, mano. É, vai com a faquinha. Vem, Cris. Primeiro nós vamos dançar em volta da bexiga. Vem, Antônio. Fazer um dança de paz. Agora o Antônio tá sem fantasia. É, tirou? Ah, coloca outra então, tem uma aí mais rapidinho. Um chapéuzinho. E o chapéu? E o vestido do mago? É, agora ele vai de mago. Vou tirar esse aqui da sua cabeça. Agora você vai de mago, Antônio. Isso aqui é mais fácil. O aniversariante tem que ter várias fantasias por dia. Que
Meu aniversário de 15 anos. É, igual vai, aniversário de 15 anos. Ela vai te dar outro chapéu. Tá debutando agora, debutando. Isso aqui agora é de mago. Nossa! A varinha. Olha isso aqui! Parece que era meu mesmo. Não, vem olhar. Vem aqui olhar. Como cadê a varinha, tá? Gente? Vem aqui. Tá muito bom. De longe eu avistava a figura de um menino que corria pra porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai acompanhar-me pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Tchim, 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 tchim. Agora! Agora, Pablo! Faz o feitiço! Feitiço, estoura a bexiga! Faz o feitiço! Faz o feitiço aí! Estoura aqui em cima, bexiga! É, faz um feitiço assim com as varinhas, abracadabra! Aí! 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 Abracadabra! Vai, vai, mago! Faz um feitiço, mago! Vai! Fantástico, mago! Esse é o feitiço, mago! Agora estoura a bexiga! Em cima da sua cabeça! Vai. Em cima da sua cabeça! Ali, olha pra cima, olha pra cima! Fura ela! Vai. Fura ela! Essa! Vai! É com a outra varinha! Com a outra varinha, irmão! Vai, Antônio! Agora essa daqui, aniversariante tem que estar. Não, tem que ser debaixo dela, debaixo dela. Já sei, Antônio. Vamos vai. Fazer assim, ó, aquele negócio de pôr na barriga assim, ó. E um dá barrigada no outro até estourar a bexiga. Vai, tira ela dali então. Só tira as varinhas que essas armas da sua mão. Que eu não quero tripa perfurada. Vai. Um, dois, três e... Olá! Olá! Olá o vestido do Antônio, do mago! Vem, corpo! Vai, corpo. Vou. Nossa, vai sujar tudo, minha roupa. Vai, dá uma. Faz assim. Vai, então, de costa mais dois, hein? De costa. De costa? É. Você segura ela? Seguro. Um, dois, três e já! Vai! Eu vou ver. Espera aí, vem, aperta de mim. Vai! Vai! Já sei da chifrada. É verdade. Peraí, deixa eu provar. Vai no meio. Já estoura aqui embaixo. Peraí. Pera. Vai. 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 Vai, irmão. Vai no meio. Vai no meio. Peraí. Vai no meio. Deixa eu deixar bem no meio, corpo. Aqui. Isso, vai. Vai! Dá aqui o braço. Já! É, pode...
Viva! Fecha o olho, Antônio! Ai, que... O boné do Mago! Meu Deus! O Mago ficou cor-de-rosa! Todo mundo cor-de-rosa! É pó de fada! É pó de fada! Parabéns, irmão! Parabéns! Parabéns, Antônio! Que o grande espírito permita que você viva muitos e muitos tempos! Ai, eu quero ir nessa corrente de amor! Vem! Agradecida por esse momento com você, com vocês. Coscos! Avô, menina! Amei! Valeu, coscos! Ai, gente! Olha isso! Se não é minha criança! A cor da roupa. Agora vai fazer que nem as mães. Agora vocês vão ficar o dia inteiro com essa roupa. É a roupa suja. Ei! Ira! I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. Lembrar da gente naquele quintal, trocando ideia, pensando coisa, nunca entendendo o que era real. A vida ensina a gente quando chega no final. Lembrar de quando eu te falei de amor, fui me abrindo, me entregando, sem perceber tu só me machucou. E eu carrego as dores nas minhas costas, meu amor. I don't know where to go from here, 'cause all I hear your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. Eu já nem sei o que fazer, o que dizer. Eu fico só no meu lugar. Quem sabe um dia isso vai passar. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head. I don't know where to go from here, 'cause all I hear is your voice in my head.